A caneta mesmo, cuidado da minha rua. A caneta mesmo, tudo. Nossa, só tá ficando frio, hein? Nossa senhora, então. Olha lá, fala eu. Aqui, ó. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Começa, começa. Meu time é chapeleiro mesmo. Vai, vai, vai. Vamos, vamos. Ó, tira o peso, tira o peso, tira o peso. O Danilo aí, ó. Pode cair. Entra no cara. Olha, Danilo, tá bom pra você, Danilo. Não tá bom, não. Campeonato? 3 pontos? Não, os caras estão tá de uniforme, né? É. Os caras estão de uniforme, né? Opa! Cavaleiro? Ó, tô no grito, porra! Nossa senhora! É esse, porra! 3, 4, ó, aqui, ó! Que isso, velho? Bom, Danilo, movimenta, Danilo, tá bom, hein? Ô, gente, é eu! Vai deixar isso acontecer? Vai deixar? Vamos! Hop! Parece com essa? Pela ponta! Você, pai! Volta ele! Dudu! Nossa senhora! Tá vindo mesmo! Isso, rapaz! Nossa, que isso, rapaz! Peraí!
Vai machucar o barulho aí, hein? Vai machucar o barulho aí, ó, pra você não ver. Ah! Ei, olha o alambrado!
Lindo, menino! Ai, ai. Lindo! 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 Se explica, mexido! Nossa, gente, vamos complicar, não? Paga 10 aí, porque eu vou falar com você. Só 5, cara. Nossa senhora. Você tá doido. Nossa. O moleque acabou com você. Mais agora. Thank you.
Se explica, Daninha. Beleza, bichinho? Que beleza, bichinho? Droga, bichinho! Ele nem gostou, não! Cadê, Thiago? Essa bola puma é muito gostosa! Que a puma tem que gostar! Ele cai! Que ruim! Vai liberar o drible? Aqui não, papai! Um, dois! Eu posso que sou ruim. Uai, vou olhar essa regra aí. Gente, eu vou jogar lá fora. Nossa, você joga bonito. Vai. Até lá fora nós jogamos. Você
pegou um cabo no campo. Peito, Lafão! Nossa! Que beleza, Lafão! É, goleiro. Nossa, né? É. Pô, Thiago, toda hora, hein, goleirão, tá te marcando. Não, não existe nem nesse área. Aí pra você, ó. Ó ladrão pra você, ó. Calma, Caí. É isso, Ivo? E aí? Vamos lá, Fô. Só rabiscando ali. Só erra! Thank you.
quarto, vai acabar a falta. Bora, Diego! Aqui, você falou tudo. Depois soltou, acabou. Depois soltou. Ô, Thiago, vazar, tá na hora do Niki. Tá na hora? Chega lá, eu vou te dar o dinheiro. Boa.